Para você ligado na Globo, uma boa tarde. Já são as imagens. Primeira vez que a gente acompanha o protocolo das equipes dos atletas entrando na arena esportiva. Que a gente transmite aqui na Globo. Para você ligado na Globo, os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Caio, é jogo para arrepiar, né? Ah, jogaços. Hoje é um dia para a gente ver a arbitragem europeia em estilo diferente da sul-americana, Paulo César. Estilo diferente de alto nível. Esse é o sexto jogo dele na competição. E hoje a gente vai acompanhar um super jogo. Para você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Jogo para você ligado na Globo. Bom, se os primeiros 30 segundos servirem como mostra, os dois times tendem a apertar os seus adversários o tempo todo. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. E só o tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, viver a música, isso muda o mundo. Jadson. Olha que boa bola nas costas da zaga. Dominou, ajeitou. Vai jogar a bola para dentro da área. Minutos do primeiro tempo. Faz o cruzamento para a área. Bateu forte, bateu para fora, por cima do gol. Fica só o tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Alex. Meu Deus do céu, foi muito pra fora. Ó, eu não sei se tanto assim agora, deixa eu ver por esse ângulo. Ah, um bom tanto pra fora, né? Fica só o tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Brahma zero, zero de álcool, tudo de Brahma. Pedro. Olhou pra área. O cara cruza a bola e seja o que o atacante puder. Contra-ataque quando você sai assim com uma defesa tão eficiente e desarmada, pode pensar um pouco mais, ser ligeiro, mas não ter pressa, né? Contra-ataque, quando você tem superioridade numérica, você tem que esperar o defensor agir. Claro. Porque aí você tem duas jogadas. Enquanto ele está dividindo a marcação, está praticamente igual o jogo. Abertura é boa. Faz o cruzamento para a área. Fez o cruzamento, bateu forte demais, alto demais. É aqui, corrige ali, eu corrijo aqui e erra na sequência.
marca uma falta perigosa. Diálogo rápido. Acontece tanto. Mas era para cartão? Não, olha a falta do jogo. Perigosa falta. Do jeito que está o jogo, meio travadão, né? Sem nenhuma jogada articulada para chegar ao gol adversário. Bola parada é um perigo. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. Tenta apertar, massacrar, criar chances de gol. E a bola não entra. O jogo se apresenta. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. E a bola está em jogo neste segundo tempo. 0-0 no placar. Jadson. Pode até bater para o gol. Fagner. Alex. Assim fica difícil. Você é bom treinador ou não? Sabe montar time? Então participe do Cartola. É um campeonato brasileirão também. Globoesporte.com/cartola para você montar seu time, estudar o mercado. A cada rodada um novo time é montado. E você disputa ali, lance a lance, jogo a jogo. Tudo vale, né? Passe, chute a gol. São os critérios para pontuar cada time no Cartola. Bateu firme, bateu forte, mas bateu para longe do gol. Tocou pela linha de fundo, apenas o tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza, agora com domínio, mais carros para você. Marcou impedimento. Isso é difícil até com replay. É, até em câmera lenta melhor. De repente vê a velocidade normal, né? Vamos ficar com a decisão do árbitro adicional ali, que estava 3, 4 metros na jogada. Dominou, ajeitou. Jogou lá dentro da área. Não deixou a bola passar. O zagueiro. Edson. Setenta e cinco minutos no tempo somado. 30 minutos do segundo tempo. Você está vendo ali em cima do vídeo à esquerda o tempo do jogo. Pedro. Matheus. Tem a chance do chute pro gol. Tem a chance do chute pro gol. O corte foi feito. Tem a chance do chute pro gol. Marquinho. Perdeu, errou, passou mal. Pode ir para dentro, conclui pro gol. E o árbitro apita.